É com muita honra que volto à tribuna do Senado para falar um pouco do trabalho que estamos desenvolvendo junto à Comissão de Ciência, Tecnologia, Comunicação e Informática, CCT, do Senado Federal, que ficou encarregada pelo acompanhamento da Política Pública Programa Nacional de Banda Larga, o PNBL. Nós já fizemos uma reunião de avaliação do Plano Nacional de Banda Larga em Rio Branco e fizemos uma outra reunião em Salvador. Foram reuniões muito ricas no que diz respeito às contribuições que vieram, tanto dos órgãos de Estado, como Anatel, Telebrás, e Ministério das Comunicações, e também as operadoras do sistema que têm satisfação a dar em relação aos passos que estão sendo dados no sentido de fazer com que essa política pública, que foi anunciada em maio de 2010 e tem uma série de objetivos para serem atingidos até o final de 2014 e que precisa de uma avaliação nesse momento para saber exatamente a quantas andam os passos nessa política pública, o Plano Nacional de Banda Larga, e o que pode ser feito para melhorar essa posição. Digo isso, senador Cristóvão Buarque, porque esse Plano Nacional de Banda Larga, ele tem uma conexão direta com as regiões mais isoladas do Brasil, porque são essas regiões o público-alvo dessa política pública que visa a inclusão digital, de promover justiça social também, no sentido de fazer com que todos os brasileiros, independentemente das regiões em que esses brasileiros estejam e vivem, têm direito ao acesso a uma internet de boa velocidade, para, através desse mecanismo tecnológico, ter acesso ao conhecimento disponibilizado através da rede mundial de computadores. Então, essa política pública do Programa Nacional de Banda Larga é uma política pública que se reveste da maior importância para todas as regiões do país e, particularmente, para a região norte, para a Amazônia e o estado do Acre, estado que tenho orgulho de representar aqui no Senado Federal. Então, senador Cristóvão Buarque e todos que nos acompanham através da TV Senado, eu faço uma saudação especial aqui às pessoas que estão lá nos municípios mais isolados do meu estado do Acre, desde Taumaturgo, Porto Walter, Rodrigues Alves, Mâncio Lima, Cruzeiro do Sul, Tarauacá, Feijó, Jordão, Santa Rosa, Manuel Urbano, Sena Madureira, Bujari, Porto Acre, Acrelândia, Plácido de Castro, Capixaba, Brasiléia, Chapuri, Epitaciolândia, e Assis Brasil. Esses municípios todos têm certamente uma grande expectativa de que o Programa Nacional de Banda Larga aconteça com sucesso para que as pessoas nessas localidades possam usufruir dos benefícios que a rede mundial de computadores trouxe para a humanidade. Nós temos programas ousados de educação à distância. Certamente, vamos ter muita dificuldade de levar uma universidade presencial para a cidade de Santa Rosa ou para a cidade de Jordão. Mas, através da rede mundial de computadores, nós podemos proporcionar aos jovens dessas cidades que façam um curso à distância, através da Universidade Aberta do Brasil. E a Secretaria de Estado de Educação do Estado do Acre tem empreendido todos os esforços possíveis no sentido de fazer com que todos os municípios tenham acesso a essa educação à distância, além dos núcleos, além das unidades físicas que foram construídas, foram levadas pelo governo em parceria com a Universidade Federal do Acre. Nós temos que ter uma política de expansão cada vez mais da educação. E o outro aspecto,
senador Cristóvão Buarque, Vossa Excelência, que é o senador mais atento e mais atuante na área educacional e na defesa de uma educação com iguais condições para todos. Eu tenho insistido muito e nos congressos que tenho participado tenho batido muito nessa tecla. A educação a tempo integral é uma pauta absolutamente atual nos dias de hoje. E eu diria que uma internet de boa velocidade chegando a todas as residências pode ser um grande passo no sentido de garantir educação a tempo integral, porque as famílias vão poder, devidamente acompanhadas, devidamente orientadas, conduzir as crianças para uma infinidade de sites educativos que têm muitos conteúdos interessantes para a boa formação, tanto da criança, quanto do jovem, quanto do adulto. Quer dizer, a rede mundial de computadores é um instrumento fantástico para a formação, para a obtenção de conhecimento e para a elevação do nível de cultura, com a busca de uma infinidade de informações e de riquezas culturais que estão disponibilizadas na rede mundial de computadores. Portanto, senhor presidente, e todos que nos acompanham através da rede, tanto pela internet quanto através da TV Senado, eu uso esse momento inicial do meu pronunciamento para prestar contas de que estamos completamente empenhados no sentido de mobilizar tanto as operadoras quanto os órgãos do governo federal, como a Anatel e a Telebrás, que é a empresa, foi criada, recriada em 2010, justamente para o acompanhamento do Plano Nacional de Banda Larga. A gente tem conversado permanentemente com essas empresas, com essas instituições, no sentido de o que podemos fazer, quais os passos precisamos dar para garantir que a internet de boa velocidade chegue às residências das famílias que estão nas localidades mais isoladas do Brasil. E, para isso, nós temos que empreender todos os esforços que se fizerem necessários. Portanto, senhor presidente, ocupo esta tribuna para relatar minha participação e as discussões ocorridas no 14º Congresso Latino-Americano de Satélites, realizado na quinta e na sexta-feira, no Rio de Janeiro. Foi um evento muito relevante, tendo o Brasil as dimensões continentais, como nós conhecemos, são os satélites mecanismos tecnológicos fundamentais para se chegar a todas as localidades mais isoladas. E exatamente por isso, os satélites vêm sendo utilizados com sucesso ao longo da nossa história para a instalação das redes de telecomunicações e radiodifusão. E este evento no Rio de Janeiro, do qual tive a honra de participar, revelou que o mercado brasileiro de satélites é um dos mais atrativos do mundo e que essa tecnologia pode ter um papel decisivo na universalização da internet de banda larga no Brasil. Os especialistas das empresas todas que atuam nesse setor de tecnologia de satélite destacaram, por exemplo, que recentes evoluções tecnológicas, como a banda Ka, permitem uma maior exploração dos recursos satelitais para atendimento da internet em banda larga, em prazo razoável, levando essa tecnologia às áreas rurais e às localidades isoladas dos pontos mais distantes do Brasil. A banda Ka foi defendida como uma forma de superarmos obstáculos no atendimento em banda larga, além de baratear o custo para os consumidores. Isso porque essa tecnologia em banda Ka permite velocidades mais altas de acesso à internet e a preços mais baixos. Neste Senado, eu sou responsável pela avaliação do Programa Nacional de Banda Larga, o PNBL, na Comissão de Ciência e Tecnologia, Inovação, Comunicação e Informática, CCT. E esse acompanhamento da política pública do Plano Nacional de Banda Larga é fruto da resolução
número 44 da Mesa Diretora do Senado Federal, de 2013, que delega a cada uma das comissões permanentes o acompanhamento de uma política pública. Nós, da Comissão de Ciência e Tecnologia, optamos por acompanhar a execução do Programa Nacional de Banda Larga e pretendemos, em conjunto com a equipe técnica que tem nos acompanhado, a equipe de consultores do Senado Federal e mais os técnicos ligados à Comissão de Ciência e Tecnologia, nós pretendemos elaborar um relatório completo com o diagnóstico da efetividade do programa, os avanços e quais os desafios que nós temos para fazer com que essa política pública seja realmente implementada com sucesso em todas as regiões do país. E, justamente, por ser uma necessidade que atinge a toda a população, uma das maiores reclamações dos usuários de internet é o custo da conexão ou a falta de conexão em locais mais isolados. Em algumas localidades, por exemplo, no estado do Acre, o custo das conexões de internet pode chegar a mais de R$ 2.000, um preço que naturalmente inviabiliza o uso da banda larga por seus moradores, que perdem também pela falta de acesso à informação, à cultura, à educação e à saúde. O evento no Rio de Janeiro apontou que, com os satélites operando em banda KA, seria possível levar internet diretamente aos domicílios dos consumidores por cerca de R$ 200 mensais. Isso é um passo muito importante para a popularização dessa tecnologia. Isso significa um grande avanço, mas temos ainda que superar muitos desafios para que o crescimento do mercado brasileiro dessa tecnologia aconteça. Neste Congresso no Rio de Janeiro, reacendeu-se, mais uma vez, a questão da tributação em relação ao setor de telecomunicações. Percebemos que a atual estrutura tributária do setor está anacrônica, baseada numa legislação da década de 1960. Nessa época, o telefone fixo era um luxo para poucas famílias. A telefonia móvel ainda era ficção científica. A internet não existia e os atuais desdobramentos tecnológicos sequer eram imaginados. Naquele momento, havia pouquíssimas estações de radiofrequência para uso de telecomunicações. Esse era o contexto da criação do Fundo de Fiscalização das Telecomunicações, Fistel, e suas taxas. Mesmo com a revisão dos valores das taxas, efetuada pela Lei Geral das Telecomunicações, de 1997, a explosão do número de usuários e terminais em serviço ocorrida a partir do início do século, levou a uma situação de absoluta incongruência. De um lado, a arrecadação das taxas de fiscalização está cada vez mais elevada. De outro, o Fistel está cada vez mais distante de sua finalidade, pois é impossível fiscalizar individualmente os mais de 300 milhões de equipamentos em funcionamento hoje no Brasil. Além disso, a universalização dos serviços de telecomunicações requer preços acessíveis a todos os cidadãos e as taxas de fiscalização na forma atual passaram a ser um entrave significativo para que a universalização da internet de fato aconteça. Essas taxas representam altos custos para o consumidor. No caso, por exemplo, dos serviços de satélite, somente as taxas de fiscalização incidentes no primeiro ano de serviço, acrescida dos impostos incidentes sobre elas, representam um custo mensal de R$ 25,00 por aparelho habilitado. E o Programa Nacional de Banda Larga busca oferecer um serviço ao consumidor pelo preço de R$ 35,00 com velocidade acima de 1 megabit por segundo. Esse preço de R$ 35,00 por mês pode chegar a R$ 29,00 por mês nos estados onde houver acordo com os governos estaduais no sentido de redução do ICMS. Ocorre que
não tem sido possível fechar essa conta exatamente porque os valores cobrados e as taxas incidentes sobre o serviço de telecomunicações via satélite têm inviabilizado a popularização desses custos. A estruturação dessas taxas também é extremamente injusta. Nos serviços de internet prestados por cabo ou fibra ótica, não há incidência direta do Fistel. Este custo é calculado e diluído por todos os equipamentos que formam a rede de telecomunicações. Nos serviços prestados pela telefonia móvel, o custo equivalente mensal do Fistel para os aparelhos celulares é de R$ 3,25. Nos serviços prestados por satélite, grande promessa para atender as localidades isoladas e a área rural do Brasil, o custo de instalação do equipamento é, repito, de R$ 25,00, quase 8 vezes mais que o praticado na telefonia móvel. Ressalto, portanto, que a disponibilidade do serviço e da renda da população estão em desencontro com a cobrança do Fistel. As áreas mais ricas e com melhor infraestrutura são justamente as que têm a menor incidência do Fistel. As localidades mais pobres e carentes de estrutura são as que mais pagam pelo Fistel. Temos, então, uma situação absolutamente injusta. E, exatamente por isso, os operadores desse sistema, os que fazem chegar às estações terrenas de satélite, têm cobrado a regulamentação do artigo 36 da Lei 12.175. Essa lei, ela possibilita, ela é a lei de reestruturação do Plano Nacional de Banda Larga e tem uma série de isenções em relação ao Fistel para as outras tecnologias. Ocorre que essa isenção não chega até as estações terrenas de satélite, via satélite. E exatamente por isso há uma reivindicação no sentido de isenção. Dessa maneira, com menos custo, menos tributação para o sistema das estações terrenas via satélite, vai possibilitar que a internet chegue às regiões mais isoladas, às localidades mais isoladas, a um custo mais acessível. Outro assunto relevante, discutido no Congresso Latino-Americano de Satélites 2014, que merece destaque nesse pronunciamento, é a situação dos investimentos em pesquisa científica e desenvolvimento tecnológico relacionados ao setor espacial brasileiro. Após vários anos de oscilações e descontinuidades nos recursos destinados a esta área, o setor passa por uma nova janela de oportunidade com a aquisição do satélite geoestacionário de defesa e comunicações estratégicas, que será operado pela Telebrás em parceria com o Ministério da Defesa. Pelo contrato de aquisição, a empresa ítalo-francesa Thales Alenia, uma das gigantes mundiais da fabricação de satélites, fará transferência de várias tecnologias aos participantes do projeto, incluindo empresas nacionais como a Visiona, uma joint venture formada por Telebrás e Embraer, e órgãos do governo brasileiro, como a Agência Espacial Brasileira. A grande questão é que todo esse esforço depende da continuidade dos projetos na área espacial. A Visiona, por exemplo, está capacitando cerca de 50 engenheiros na França para que seja capaz de desenvolver a próxima geração de satélites de comunicação no Brasil. Todo esse esforço será desperdiçado se o governo não intensificar seus investimentos no setor. O segundo satélite de comunicações do governo brasileiro está previsto para ser lançado apenas 5 anos após o primeiro. Veja só, teremos o primeiro lançado em 2016 e somente 5 anos depois é que será lançado o segundo satélite de comunicações. Isto é muito tempo. O que fará toda a equipe técnica que está sendo formada agora entre o lançamento do primeiro satélite em 2016 e o início do segundo projeto? Provavelmente acabará sendo desmobilizada, pois as empresas não arcarão com este custo sozinhas.
Aliás, a situação brasileira no setor espacial é de claro retrocesso pela falta de investimentos. Na década de 90, o governo brasileiro, por meio da Embratel, então estatal, já possuía 4 satélites de comunicação. Hoje, em razão da necessidade de assegurar a confiabilidade das comunicações de governo e comunicações estratégicas militares e do Programa Nacional de Banda Larga, busca reconstituir sua frota satelital, lançando o primeiro equipamento daqui a 2 anos. Na década de 1970, quando iniciou os investimentos na área espacial, o Brasil estava nitidamente à frente da China, da Índia e recebia periodicamente representantes desses países para aprender com o que, à época, desenvolvíamos aqui. Hoje, a situação inverteu-se. O programa espacial chinês já lança missões tripuladas ao espaço, enquanto a Índia já possui veículos lançadores, satélites de observação da Terra, satélites de comunicação e satélites de navegação. E vale ressaltar que o Brasil teve o seu investimento, a sua atenção voltada para essa questão da tecnologia de satélite, interrompida, principalmente depois que houve o acidente na base de Alcântara, que é onde estava se trabalhando para se fazer o lançamento de satélite, e essas tecnologias estão, digamos assim, há um trabalho intenso da equipe técnica, mas os investimentos estão muito, digamos, tímidos. Há que se investir mais nessa área, porque todo investimento feito nessa área de alta tecnologia tem um retorno muito grande, tanto do ponto de vista econômico, porque gera novas divisas a partir da exploração, quanto a possibilidade de ter, as cabeças sendo melhor preparadas para essas novas tecnologias, certamente vai preparando o país para os novos desafios, como esse desafio de levar a internet de alta velocidade para as regiões mais isoladas do Brasil. Nós temos de reverter esse cenário. Se o Brasil está investindo pouco em tecnologia, é preciso tomar a decisão de investir mais. Nós precisamos valorizar aquilo que temos feito que dá resultado. A Embraer, por exemplo, é uma empresa que exporta aviões de alta qualidade, exatamente porque houve investimento, houve aposta nessa empresa e tem uma formação continuada ali dentro. A Embrapa, a Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária, tem produzido resultados excepcionais, exatamente porque tem trabalho continuado. E dessa maneira nós podemos dizer que aonde tem pesquisa, aonde tem investimento para pesquisas continuadas, a gente tem visto resultado. E exatamente por isso nós temos que reverter esse cenário que nesse momento não é dos melhores para o Brasil. Por fim, eu gostaria de salientar a importância do Laboratório de Integração e Testes, o LIT, para o desenvolvimento do setor espacial brasileiro. O Laboratório de Integração e Testes é um dos laboratórios do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, INPE, em São José dos Campos. Ele foi criado em 1987. Desde então, tem contribuído com o desenvolvimento do setor espacial no país, tem auxiliado a indústria brasileira a ampliar sua competitividade no mercado internacional e tem proporcionado serviço de alta qualidade ao programa espacial brasileiro. Na década de 1990, o LIT fez a integração e os testes dos satélites de comunicação da série BrasilSat. Desde então, participa ativamente de diversas atividades dos programas espaciais desenvolvidos pelo Brasil, individualmente ou em cooperação com outros países. Isto inclui os satélites SBIRS, produzidos em parceria com a China, e os satélites SAC-B, fruto de uma cooperação com a Argentina. Pelas fotos e pelos relatos apresentados no Congresso Latino-Americano de Satélites, 2014, percebi imediatamente que as instalações do LIT são um verdadeiro motivo de orgulho para o povo brasileiro, algo da mais avançada tecnologia
tecnologia disponível no planeta. Hoje, o LIT passa por uma expansão com o propósito de dotá-lo de novas capacitações e ampliar as já existentes. É um investimento muito importante para o país, coerente com os objetivos do Programa Espacial Brasileiro, cujo retorno acontecerá pelo desenvolvimento de novas tecnologias em solo nacional e aumento da competitividade da indústria brasileira. Por isso tudo, temos grandes expectativas com o que nós, da Comissão de Ciência e Tecnologia, faremos. Nós temos grandes expectativas com esse relatório que estamos produzindo, exatamente porque nós vamos poder apresentar algumas dicas importantes de como vamos implementar corretamente e adequadamente o Programa Nacional de Banda Larga. A nossa visita que faremos ao INPE, programada para acontecer no final do mês de outubro ou início do mês de novembro, também como parte dos trabalhos da Comissão de Acompanhamento do Plano Nacional de Banda Larga, eu tenho certeza que será uma visita de grande resultado e que nos trará luzes importantes para as sugestões que vamos apresentar ao Plano Nacional de Banda Larga. E para concluir, senhor presidente, eu gostaria de destacar que especialistas presentes ao 14º Congresso no Rio de Janeiro também destacaram que o investidor da área de satélite Projeto Brasil vê no Brasil um grande mercado para ser investido e certamente surgirão muitas oportunidades. Nós temos consciência de que uma melhor infraestrutura e opções como as comunicações via satélite irão assegurar maior credibilidade em aplicações militares e de governo, além de aprimorar os serviços de rastreamento de aeronaves e embarcações, ampliando o atendimento aos vários anseios da nossa sociedade. Nós temos, portanto, de estar atentos para acompanhar e reivindicar mudanças para que possam mudanças que possam fazer parte da vida prática dos cidadãos. E temos também a convicção de que as discussões desse 14º Congresso Brasileiro de Satélites, Congresso Latino-Americano de Satélites, irão contribuir decisivamente para a revisão a ser proposta ao Programa Nacional de Banda Larga. Cada vez mais, a internet está relacionada ao nosso cotidiano e aos serviços e estruturas que movem a nossa sociedade. E é nossa política ampliar o acesso daqueles que realmente necessitam e têm dificuldade de usufruir desse instrumento. Eu destaco que o Senado Federal está atento para todas as questões que foram expostas nesse pronunciamento, mas ainda consideramos que o momento político é de apresentar propostas para efetivamente promover a banda larga, avaliarmos que uma parceria para efetivamente promover a banda larga, nós entendemos que uma parceria entre o governo e as empresas do setor de telecomunicações se faz imprescindível nesse momento. É necessário que os participantes do setor considerem os aspectos mercadológicos em conjunto com os aspectos sociais deste serviço, para juntos, governo e empresas, encontrarem soluções que atendam a todos os envolvidos e, principalmente, que possam realizar o sonho e, ao mesmo tempo, assegurar o direito, porque é um direito fundamental hoje ter acesso à internet. E nós queremos que o nosso governo esteja atento a essas discussões todas, porque a necessidade da tecnologia de satélite para chegar às áreas isoladas é uma necessidade absolutamente real, porque mesmo nos locais onde a internet de banda larga vai chegar através da rede de fibra óptica, mesmo nessas localidades é preciso redundância, é preciso ter um trabalho de reforço e a tecnologia de satélite pode permitir essa redundância, pode fazer com que não haja mais apagões e, nesse sentido, nós temos que estar atentos àquilo que é a parte do governo nessa construção. E uma delas é a regulamentação imediata do artigo 36 da lei 12.175 de 2012, essa lei que permite uma isenção do Fistel para as estações terrenas de satélite. Dessa maneira, vamos conseguir baratear
o custo da internet em banda larga e permitir que essa tecnologia fantástica, que permite o acesso ao conhecimento disponível na rede mundial de computadores, possa chegar a todas as regiões do Brasil e possa ser acessível a todas as residências, para que a gente tenha muito mais educação, muito mais cultura e educação a tempo integral dentro de todas as residências, com internet de banda larga para todos. Então, esse é o nosso desafio. A Comissão de Ciência e Tecnologia está muito atenta a isso, e essa comissão, que está encarregada de avaliar o Plano Nacional de Banda Larga, vai se dedicar à produção de um relatório para ser apresentado e aprovado no final do mês de novembro, e eu quero contribuir com todo o meu sentimento, com todo o envolvimento, para que tenhamos uma proposta no sentido de contribuir para que o governo se torne mais eficiente na efetivação dessa política fantástica que é a universalização da internet no Brasil. Eu fico feliz pela decisão da presidenta Dilma de colocar isso como um dos pontos centrais do seu plano de governo no período 2015-2018, e eu espero, sinceramente, que nós tenhamos, nesse período de 2015 a 2018, um grande avanço no sentido da universalização plena da internet, esse direito fundamental que o cidadão brasileiro tem de buscar novas possibilidades a partir do conhecimento disponibilizado na rede mundial de computadores. A nossa contribuição vai ser no sentido de produzir um relatório que contribua para a efetivação dessa política pública, que é fantástica e certamente vai acontecer para o bem do povo brasileiro, com mais inclusão digital e com mais desenvolvimento socioeconômico em todas as regiões do país, porque aonde chega a internet de boa velocidade, também chegam as possibilidades do desenvolvimento acontecer de fato. Muito obrigado, senhor presidente, era o que tinha a dizer, obrigado pela atenção de Vossa Excelência e obrigado também pela presença aqui do senador Randolfo Rodrigues, que muito nos honra e que representa também a nossa região do Norte, que sabe o quanto que é importante a internet de boa velocidade chegar nos nossos pontos mais isolados do Brasil, para que justiça social também seja feita no que diz respeito ao acesso ao conhecimento disponibilizado na rede mundial de computadores. Muito obrigado.